campioni del mondo 2023 sono Nico Gianotti e Mattia Soto. Antes de entrar em quadra, há sempre um momento de reflexão que antecipa a emoção do jogo. Cada saque é uma oportunidade, cada ponto uma conquista. Smash, lobby, gancho, o beach tênis é pura ação. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, The Best of Beach Tennis. Kona, play better. Olá, sou Anthony Ramos, o bruxo do beach tênis, e quero compartilhar com vocês uma grande novidade. Estou muito feliz de apresentar para vocês a nova Z Bruxo 2024, a minha mais nova colaboração com a Zaandi. A Z Bruxo 2024 é uma combinação perfeita de potência e controle, com tecnologia de última geração. Ela vai levar seu jogo a um novo patamar. Agora é sua vez, escolha seu estilo e faça a bruxaria acontecer. Vamos! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. Se pegou gripe por aí, tamo juntinho pelo app. Se o dedo marcou, tamo juntinho pelo site. Se o cabelo não gostou, se o gato arranhou, se a pasta acabou, tamo juntinho, é só ligar. Juntinho! Pra entregar ou pra buscar. Sempre que precisar, a Farmácia Pague Menos tá juntinho de você. No app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, The Best of Beach Tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Compre agora mesmo os produtos top e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, The Best of Beach Tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo. Bem-vindo de volta também para você que já estava aí conosco, né, durante toda a manhã. A manhã de semifinais aqui deste circuito Aloha ITF BT50 em Balneário Camboriú. E agora a gente vai para aquele momento mais aguardado do final de semana. As finais, as decisões, tanto no feminino quanto no masculino. Começamos com elas. Elas estão demais. Voaram durante todo o final de semana, durante todo esse circuito Aloha. E agora chegam aí essa super decisão. De um lado, Fernanda Firmo e Isabelle Vecchi encaram aí Sofia Cimatti e Luísa Moraes. Agora não tem pra onde correr, hein? É a hora que a chapa esquenta, é aquela hora que o bicho pega. Então, vamos nessa! Juntos, nosso chat ao vivo já está liberado para você fazer parte aqui da nossa transmissão, então já vai mandando aí as suas mensagens. Daqui a pouquinho, Janaroca vai ali nos comentários para registrar a sua participação. Fechou? Vamos junto nessa daí. No masculino sabemos já, Renan, o que que deu lá na outra semifinal? O Pan foi o campanhado. Então, cabeça de chave número 2 contra a cabeça de chave número 3 na final, hein? Marcelo Reck acabou perdendo junto com o Franco Morcelli, né, para o Felipe Locke e o Matheus Belo. Então o Locke e o Belo chegam em a decisão e encaram aí na grande final Felipe Poffo e o Álvaro Campanharo. É na sequência, logo depois aqui da decisão do feminino. Bolinha vai subir daqui a pouquinho. Aquecimento encerrado aqui na quadra central. Elas tiveram aí pouco mais oficial, aqueles 5 minutos, um pouco mais, né, de aquecimento, mas elas já estavam na quadra 20 minutos atrás fazendo aí o seu aquecimento. Aqueceram demais aí as 4 atletas e agora elas vêm aí para essa grande decisão. Jogaço, hein? Jogaço que você acompanha a partir de agora aqui comigo e com ela. Daqui a pouquinho eu trago a Janaroca para falar com vocês aí também. Ela já tá dando uma olhadinha aqui nos comentários, então se você não mandou sua mensagem, já vem para cá, hein? Já vem para cá. No Janaroca já tá dando uma olhadinha ali. Rainer Sestaroli, pra gente começar, antes da bolinha subir, vamos falar do Instituto Christian Andrade? Ah, vamos lá, porque é o seguinte, ó, essa galera tá cuidando do sorriso aí de Nico Gianotti também, do Mattia Soto. Se liga mais. Oi, bom dia galera, aqui Mattia Soto. Eu sou o número 1 do mundo do beach tennis. Escolhi essa clínica porque eu estou muito seguro de deixar o meu dentes no mal deles. Hoje eu comecei fazendo uma limpeza, um clareamento e uma faceta em porcelana. Para todo mundo que precisa de um tratamento como esse, marca sua consulta. Boa, tá aí, Mattia Soto, tem sorriso renovado, meu, tá prontinho pra sorrir agora toda a temporada, atleta número 1 do mundo aí, Mattia Soto, ao lado de Nico Gianotti, cara, que legal, muito bom, parabéns aí a todos do Instituto Christian Andrade. Hanna, vamos falar da Zaandi rapidinho, será que dá ou não? QR Code na tela? Então bora! Que isso, bruxo! Olha o bruxo aí, ó, garoto propaganda da Zaandi. É o cara patrocinado, grande nome, né? Patrocinado pela Zaandi. E ele tá aí com a bolinha, ó, testada e aprovada pelo bruxo Anthony Ramos. QR Code na tela, vai te levar lá pro WhatsApp para você encomendar a sua. E atenção, ofertas especiais aí para pro professor de beach tênis. Você entra em contato através do WhatsApp. Bora, vamos nessa, bruxo! Temporada promete pro bruxo também, hein? lojadoplay.com.br, você já está acostumado a comprar produtos aí do Play BT, você continua lá. Mas, porém, entretanto, todavia, contudo, estamos também no Mercado Livre. É uma forma diferente aí também de você ter acesso aos produtos do programa Play BT, com meios de pagamentos diferenciados, a parte da entrega também aprimorada. Então, um mecanismo super legal aí, essa parceria entre Play BT e Mercado Livre. O QR Code está na tela aí para você conferir. Temos Madox Black White em pré-lançamento. O QR Code vai te levar para o site para você adquirir a sua. Ó, corre, últimas unidades. A primeira edição, a primeira leva aí de produção, né, é limitada em uma quantidade específica. Os primeiros que comprarem, que fizerem a reserva aí pelo site, e a gente coloca o QR Code aí para te levar lá para o site de pré-venda, lançamento, com promoção, já tem desconto logo de cara para você adquirir a sua Black White, a primeira raquete dupla face do mercado, hein? Você vai curtir demais, aprovada aí por Guga Kirten e Cavalo Baran. Muito bem, a bolinha vai subir daqui a pouquinho, hein? Fernanda Firmo, Isabelle Vecchi já estão prontinhas ali, ó. Já se levantaram, já trocaram aquela ideia, né? Aquela resenha aí pré-jogo para saber, para dar moral, né? Com certeza elas vão adotar uma estratégia, elas conhecem as adversárias, como que vão jogar. E do outro lado a mesma coisa, né? A Isa Moraes, evidentemente, junto com ouvindo bastante, né? A Sofia Cimatti, jogadora super experiente, top 10 do mundo aí. Tem o fino do beach tênis e certamente tem uma estratégia para poder jogar essa final aí contra a Firmo e a Isabelle Vecchi. Alô, Genaro, que ela está comigo, eu estou com ela. Tudo bem, Jana? Bem-vinda de volta. Momento mais aguardado do fim de semana, Jana. É isso, Fábio Salomão. Opa, muito boa tarde a você, a nossa equipe Play BT, aos amantes amigos do beach tênis que estão conosco aí na expectativa para esta grande final feminina que, como você disse, será definida entre Luísa Moraes e Sofia Cimatti, ou Isabelle Vecchi e Fernanda Firmo, cabeça de chave número 1 aí da competição, vivíssimas no torneio. Realmente é um jogo que eu não tenho favoritos, apesar de termos em quadra Sofia Cimatti, atleta que já foi número 1 do mundo. O que eu sei é que vai ser um jogo de bastante volume, e a Fê Firmo e a Belle Vecchi acredito que vão tentar tirar um pouquinho essa bola da Cimatti. Mas a Luísa, não sei se elas conhecem, mas a Luísa é uma atleta que vai responder à altura, viu? Tem bastante volume e muita garra. Ela gosta de estar em quadra, ela fala, eu adoro jogar torneio de beach tênis. Então, essa raça, essa vontade com que ela vem, se alia à sua técnica e aí faz a diferença em muitas vezes, como foi crucial ali para a virada em 2-8 no Super Tie Break na semifinal que elas perdiam. Muito bem, vamos nessa, bolinha subindo. Começa a decisão para você que se liga aqui no Play BT. Vamos nessa, o primeiro ponto aí, bolinha já teima em não cair, mas a primeira bola para Luísa Moraes. Lá em cima, senta o braço, bota para baixo a Luísa Moraes. Marcando aí o primeiro ponto do jogo. 15-0. Luísa Moraes e Sofia Cimatti, que são cabeças de chave número 2. Ou seja, no papel, deu a lógica, cabeça 1 contra cabeça 2 neste BT50 aqui de Balneário Camboriú. Beleza, hein? Sofia Cimatti, ace, é isso, logo de cara. 30-0, linda a bola, foi lá para 5. Coisa linda. Excelente ponto, excelente ponto. 40-0. E a Belle e a Firmo já começam a entender isso que a gente estava falando, né? A Luísa é uma jogadora aí alta, e ela tem uma potência muito grande no seu forehand. A atleta canhota, que faz a diferença em muitas finalizações. Boa bola da Isa. Bem demais, hein? Muito bem, boa bola da Luísa Moraes, confirmando aí o serviço da Sofia Cimatti. 1-0 neste primeiro set. Da Sofia Cimatti. Resenha para saque elevada aí, hein? É um momento importante de alinhamento, né? Estamos falando de uma grande final. Então, realmente tem que ser ajustado aí o quanto antes. Bem demais, a Luísa Moraes. 0,30. Vai passar essa bola? Não vai, né? A Cimatti ficou longe ali e tá com bastante vento também. Acho que se não tivesse o vento, passaria, viu? Mas a bola acabou voltando na mesma velocidade que foi. 15,30. Bolão, bolão da Isabelle Vecchi. 30 iguais. Bom saque da Fernanda Firmo. Bola não volta. Vira, vira dentro do game, hein? 40-30. One-two combination. Boa bola, Belle Vecchi. Botando para baixo, confirmando o serviço da Fernanda Firmo depois de um pequeno susto aí de sair atrás. No placar em 0,30, vai buscar confirmação registrada aí no placar aqui do Play BT. 1-1. Final começando bem parelha. Aproveitamento aí das oportunidades por parte das duas duplas. Faltou um pouquinho de movimentação aí da Luísa em alguns momentos, mas 1-1 e agora ela que vem para o saque. É o lobby da Cimatti para fora. 0,15. É, deixou as adversárias respirar. Agora a Cimatti tinha a opção aí de finalizar com a acelerada que ela gosta, mas optou por um lobby para surpreender, mas o vento aí realmente acabou tirando a bola mais do que ela sairia se não tivesse esse fator. Boa bola, Fernanda Firmo. Aproveitando ali a velocidade favorável ali. Evolução na rede da Vecchi. 15,30. Belo ponto, hein? E aí a Isa para na rede ali. Quinze e 40, triplo breakpoint. É, não pegou legal na raquete a Isa Moraes. Acabou isolando a bola. Toma a quebra e 2-1, Isabelle Vecchi e Fernanda Firmo neste primeiro set. É Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Compre agora mesmo os produtos top e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta, hein? Estamos de volta, ITF BT50, para você que se liga aqui no Play BT. É o Circuito Aloha, em Balneário Camboriú. Toda a cidade parando aqui para acompanhar esse BT50. No serviço a Isabelle Vecchi, a única que não sacou aí entre as quatro no jogo. Nós tivemos duas confirmações da Fernanda Firmo e da Sofia Cimatti. A Luísa Moraes foi quebrada no último game. Agora Isabelle Vecchi. Sacando agora em 2-1. Luísa Moraes, atleta de 18 anos, mora em São Paulo, capital. Tem dois títulos ITF, um BT50 com a Greta Justi no final da temporada passada e um BT10 Pure Beach com a Júlia Gonçalves. E uma informação interessante, para Porto Rico, no BT200 Rio Grande, que vai ter na semana que vem, a Luísa vai com a Nicole Noble. Beleza. Ela aí, ó, Jana comentando aí, passando a ficha da Luísa Moraes. Ela mostrando que joga muito. É, no ano passado ela compôs aí a... Por 2 anos consecutivos a Luísa apareceu na Copa das Federações pelo estado de São Paulo na categoria sub-18. Então uma atleta aí que realmente tá no radar. E já conquistou um top 100, né? 96 foi seu melhor ranking, mas hoje tá em 101. Mas volta pro top 100 aí na próxima atualização. E elas conseguem a quebra, ó. Pra cima da Isabelle Vecchi, deixa tudo igual. Vibra muito ali a Luísa Moraes, né? Ela tava naquela pressão de ter sido quebrada. Poderia ser a única aí, mas não. A Isabelle Vecchi também toma a quebra. 2 iguais nesse primeiro set. A decisão aqui, Circuito Aloha ITF BT50 em Camboriú. Exatamente. Comentei sobre próxima atualização, mas a próxima atualização é amanhã. E amanhã não entram os pontos desse BT50. Será na outra semana. Então daqui 2 semanas atualiza o ranking com a pontuação desse BT50. Bola para fora da Isabelle Vecchi. 15-0. As atualizações imediatas, Salomão, a gente sempre tem BT 200 para cima. Do restante, são 2 semanas para atualização, para entrar essa pontuação nova do torneio. Devolução na rede aí da Sofia Cimatti, da Isabelle Vecchi. Sofia Cimatti está no serviço. $30 a 0. E aqui é uma final que já garantiu 30 pontos para todas as atletas. A dupla campeã, cada uma vai levar 50 pontos. E em relação a prize money, $480 para a dupla finalista e $800 para a dupla campeã. Tá sem bolinha pra sacar ali a Sofia Cimatti, agora sim. As bolinhas apareceram. Será que Cleitinho do Morro tá na área? É, para as bolinhas sumirem assim do nada, hein? Zé Beisola, gangue do Caramelo. Estavam por aí. Bolinha subindo pra Sofia Cimatti. Devolução da Fernanda Firmo para fora. 40-15, abre espaço para confirmação. Beleza, Sofia Cimatti. Linda, linda, linda a bola para confirmar o serviço. Colocar o jogo em 3-2, é Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Muito bem, estamos de volta. Ah, eles estão aí, a molecada é o futuro do beach tênis. Estão brincando de caminhãozinho ali, ó. É, rapaz. Vai vir uma mega construção aí com esse super trator aí deste garotinho. Meu Deus do céu, olha aí. Está arrancando toda a areia da praia aqui de Balneário Camboriú. Atenção, autoridades. Que barato, né? Será que vai dar briga aí, caralho? Tem que emprestar o caminhãozinho pro amiguinho aí, hein? Ah! Ó! Essa escavadeira aí, rapaz! Rapaz! Muito legal! Vamos nessa, bolinha subindo! Circuito Aloha ITF BT50. No saque aí, no serviço, Fernanda Firmo. Abraço para Daniele Jorge, Zilda Quintas, Emily de Sá, Natanael Santos, Isabela Baraúzi e Cornetas Beach Tênis. Perguntaram aqui o ranking da Luísa Moraes, registrando então 101 atualmente, já foi 96, hoje é 101. Lobby, bola boa, hein? Deu bola boa, Luísa Moraes. Boa bola. 40-0. Bela bola da Luísa. E na sequência, Sofia Cimatti parando na rede ali, gancho. confirma o serviço, portanto é a Fernanda Firmo. Tudo igual. Passou essa bola da Fernanda Firmo, hein? Porque ela foi lá em cima, né? Aparentemente ela ia entrar legal na bola. Só que não. 15-0. Pra fora da Fernanda Firmo. 30-0. A Luísa vem pra esse saque um pouco mais intensa, né? Ela que foi quebrada na primeira oportunidade em que serviu, Salomão. A bola da Luísa parando na rede, ela fica brava, né? Ela se cobra demais ali. Nossa, melhorou demais ali no saque, mas a devolução perfeita. E a Luísa não conseguiu chegar legal nessa bola, ó. Trinta iguais. Boa bola fora, bola boa, bola fora. E agora, o que que deram ali, hein? Elas... Deu bola fora, mas ninguém marcou, hein? Marcaram? Ah, tá bom. Nossa, a bola fora. 30-40. Vamos ver, ó. Ponto, bem disputado, Fernanda Firmo na troca, ela é Luísa, virou ali para Vecchi, é, abriu espaço, a Luísa matou, hein, para cima da Belle Vecchi, lindo ponto, linda bola. Então tá tudo igual, é isso? 40 iguais. Fogo no parquinho. Gigantesco esse ponto aí, hein, Jana? Enorme. Quem vai passar na frente aí do placar? Quem assume a liderança mais uma vez? Saque lobe ali da Luísa. Trocas curtas. Firmo subiu um pouquinho ali. A bola vem gancho da Luísa. Bolão da Vecchi. E aí a bola da Vecchi vai pra fora. Confirma o serviço, Luísa Moraes. 4-3 à frente aí no placar. A Luísa e a Sofia Cimatti, Play BT. Seu canal do BT Tênis. Time! Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, The Best of Beach Tennis. Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Circuito Aloha ITF BT50 em Balneário Camboriú, final do feminino, daqui a pouco tem a final do masculino, hein? É isso, bora todo você que estava aí na sua casa, deixa a viola de lado, chega mais aqui para essa transmissão, é meu amigo. Caminhão tá passando, hein? Caminhão tá passando, é, tá pensando que... Bora pra essa final. É decisão aqui do Play BT. E não é canoagem não, é beach tênis. É, tem que avisar, estamos na praia, balneário. Não deixa a galera confundir aí. 15 iguais, momento muito importante do set aí, aquele que eu falo encosta ou dispara, porque ou fica 5-3 ou fica 4-4. Momento chave aí da partida. Primeiro set, pelo menos, né? Isabelle Vecchi aí no serviço. Essa resenha tá longa, hein? Ajustando legal ali, ó. Agora sim, vem maldade por aí, hein, Jana? Ah, vem. Ah, vem. Ela tá contra o vento. Vai forçar um pouquinho mais. Foi o que ela fez. Sacou ali pra cima da Cimatti na sequência. Luísa. Olha a defesa em lobby da Fernanda Firmo. Tá em dia. Bolão. Pra fora, hein? Foi bem ali a Fernanda Firmo, mas acho que a Vecchi deu a letra pra ela ali, né? Bola boa, mais uma, ó. Bola boa aí da Fernanda Firmo, confirma o serviço. Deixa tudo igual aqui na quadra central, 4 iguais. Sofia Cimatti sacando aí no 9º game. Ponto, hein? Que ponto! E de novo a Fernanda Firmo tá defendendo tudo em lobby ali pra cima da Sofia Cimatti e da Luísa Moraes. E um momento interessante, né? Um 4-4, a Cimatti vem aí de duas confirmações, a pressão agora é outra. 0-15. Bolão que a Vecchi foi buscar, colocou em jogo. Ponto fica gigante. Bola pra fora da Vecchi. 15 iguais. Bola pra fora da Luísa. Quinze e 30. A bola parou em cima da rede, cara. Olha só que barato, cara. Ela quase para ali na fita, ó. E aí ela escolheu o lado, ó. Que ponto. 30 iguais. Quer ponto maior que esse, Fábio Salomão? Nossa, gigante, hein? Só o próximo, se for 40 iguais. Subindo a bolinha pra Cimatti. Sacando ali na 3, entre a 3 e a 4, né? Firmo devolveu. De novo, tocou na fita. A Isa foi pra cima ali, mas ela acusou, né? Tocou na rede, invadiu. Tudo numa bola só. Com isso, 30-40, duplo breakpoint, Janá. E se ela não faz nada, a bola não ia passar, Salomão. Por causa do vento. Ele ia segurar do lado da Belly e da Fê Firmo. E aí foi que a Luísa se atrapalhou. Ela foi pra bater do lado dela, verdade, e a bola ficou. É verdade, a bola não ia passar, não. Não tinha reparado. E agora vai na pressão a Cimatti aí, 30-40, duplo breakpoint. A favor do vento, né? A bolinha escapa fácil ali também. Mas ela não tá nem aí, assim que eu gosto, ó. O ponto fica enorme, se desequilibrou ali a Luísa, mas há tempo de se recuperar e sentar o braço. E o Salomão já tinha falado que o 40 iguais viria. Fogo no parquinho. Você quer ponto gigante, então? Então toma, Janá. Toma. Receba. Ponto decisivo do game. Vamos nessa. Subindo a bolinha aí pra Cimatti. Trocas curtinhas. Aí subiu Fernanda Firmo pra cima da Luísa. Olha lá que sobe mais uma vez. Boa defesa da Luísa. De novo. Ponto enorme. Lobby. Luísa baixou a bola, vem agora no gancho. Defesas da Beck, da Isabelle Vecchi. Olha que bolão, bolinha não cai de jeito nenhum. Sofia Cimatti! É muita qualidade em quadra, que isso, Cimatti! Que maravilha de ponto, se liga, ó. Toda a qualidade, é muito recurso que ela tem, né? Ó, as duas iam aqui pro lado direito da quadra, ó. E aí depois a Cimatti insistiu aqui, né? Aí a Fernanda Firmo abandonou ali o seu posto e a Cimatti foi justamente para liquidar no 40 iguais, hein? No ponto decisivo, colocar à frente 5-4 nesse primeiro set. Play BT! Seu canal do Beach Tênis. O time! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Você é Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta. Decisão do ITF BT50, Circuito Aloha aqui em Camboriú, feminino, profissional. Olha, subindo para Fernanda Firmo, sacando em 4-5. Confirmação necessária, senão fim de papo no primeiro set. Boa devolução da Luísa. Tentou encurtar ali a Fernanda Firmo, mas exagerou na dose, bola não passa. 0-15. É, o que eu pontuei no primeiro game ali, logo no início da partida. A Luísa seria a jogadora mais buscada nessa configuração dela com a Cimatti, mas ela responderia à altura. Ela tem muita garra, tem técnica e ela está segurando o rojão aí, sendo o fator determinante nessa vantagem de 5-4, Salomão. Bom ponto, Luiz aproveitando. Favorável ali a velocidade desse ponto aqui para elas, Luísa Moraes e Sofia Cimatti. 0,30, elas ficam a um pontinho do set point. É, a bola, primeira bola da Fernanda Firmo ficando aí na rede. Com isso, 0,40, quádruplo set point para Luísa Moraes e Sofia Cimatti. Mais uma vez a Luísa aparecendo aí o nome desses três pontos. Evolução super curta, tomou o lobby na sequência, ela é Luísa Moraes. Salvo o set point aí, a Fernanda Firmo. Boa bola da Fê Firmo. Beleza, hein? Mais um set point salvo aí, ó. 30-40. Por pouco a devolução da Luísa. Saiu um pouquinho com isso. Reação aí no game, 40 iguais. E que reação, hein? Fogo no parquinho ainda, set point, tudo em apenas um ponto. E vai vir saque na cruzada de novo, Salomão. É, ponto decisivo do game, vamos nessa. Boa devolução da Luísa, coloca em jogo ali a Fê Firmo, Luísa. Busca ali o lobby, acelerou, bola da Isabelle Vecchi, bate e volta, boas defesas da Luísa, Cimatti também, mentira, mentira, que isso, que puta é esse, minha nossa, bola tá viva, vai pra fora a bola da Firmo, putaço pra fechar o primeiro set, tá na conta da Luísa Moraes e também da Sofia Cimatti, pontaço gigantesco, Janaroca! Uau, uau, é aquilo. O jogo tá sendo na Luísa, mas ela tá dando conta do recado. E com muito mérito aí, levam em momento de pressão, né? Um momento de pressão que elas tinham muitos set points aí em conforto, partindo do 0,40. E aí, 40 iguais, mas é isso. Momentos importantes, se mantém aí alinhada mentalmente, consegue, com a sua técnica, levar um pontaço desse e o set como consequência. Demais, pra gente ver, rever, ponto maravilhoso, vibração da Luísa Moraes por tudo que aconteceu nesse primeiro set, né? Jogando demais, hein? Muitas bolas pra cima dela e ela se virando em praticamente todas. A gente faz uma rápida parada, voltamos na sequência com o segundo set decisivo aqui do Circuito Aloha Play BT. Seu canal do BT. Vamos, time! Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Muito bem, estamos de volta. Segundo set, bolinha tá subindo. Olha aí, papai e mamãe da Rafa Miller, do lado do Camarão, estão acompanhando aqui a nossa transmissão. Que legal, seu Miller. É... Tô te devendo uma, hein, bicho? Eu vou pregar uma peça pra você. Logo, logo, você fica esperto aí, hein? Ei, seu Miller. Rapaz, Levinho, depois, daqui a pouco eu conto. Daqui a pouco eu conto a história com o seu Miller aí, bicho. Suei frio, viu, Janá? Nossa senhora, suei. Ah, é, Salomão? Gelado, hein? Meu amigo, achei que eu ia apanhar esse dia aí. Seu Miller, cara, sensacional. Figuraça, papai da Rafa Miller, número 1 do mundo. É, papai feliz. Para a segunda set, bolinha subindo para você que se liga aqui no Play BT. Diga lá, Janá. É, não, papai de número 1 é o papai número 1 do mundo também, então. Papai número 1 do mundo também é. Tá aí, ó. Abraçado com o Camarão ali, cara. Muito bom, cara. Muito bom aí. Esse encontro aí. Ele que mora aqui, né? Ele mora em Balneário Camboriú. Ontem não estava por aqui, até achei estranho, mas hoje tem uma passadinha aqui pra dar uma prestigiada no evento. Vamos nessa. Bolinha subindo, Luísa Moraes no serviço. Bom saque, devolução na rede. Com isso, 40-15. Importante começar bem esse segundo set, principalmente para quem tá sacando, né, Janá? Exatamente, né? Para se manter ali em vantagem é importante demais. E também para quem perdeu é muito importante essa retomada logo no início. 40-30. A gordurinha aí, não passou esse saque, tá tudo certo. Vamos nessa. É, chamou a bola um pouquinho mais alta ali a Luísa Moraes. A Isabelle Vecchi não perdoou. Para deixar tudo igual. E começando o segundo set, igual terminou o primeiro. Fogo no parquinho. E a bola da Luísa para fora. Ó, toma quebra. Vira, vira. Dentro do game. Com quebra de serviço na entrada do segundo set, 1-0, Fernanda Firmo e Isabelle Vecchi. É, dá aquela moral, né? Como a gente falou, do jeito que foi nessa retomada, nessa escalada. Momento bom aí no início do set para Fê Firmo e para Isabelle Vecchi, que tem que correr atrás desse set mesmo para levar esse jogo pelo menos para um super tie-break. Lubid aqui com a gente, Manuela Dávila, Suzan Tatiana, Leonora Santos, Roselis Firmo, Emily de Sal, Eduardo Lima, Rafael Assunção também na transmissão, Johnny Mola, será que é parente do Mola? Na torcida pela Luísa, Crisnan Fátima, William Pereira, Pinheiro mandando um abraço para todos os alunos de Lavras, Minas Gerais, e o Flávio Borges e a Fernanda Souza aqui com a gente também, Fábio Salomão. Muito bem, audiência crescente, bombando aqui no Play BT. Vinícius Vieira, arbitragem geral aí desse BT50. Tá de olho na decisão, hein? Concentrado ali. Isabelle Vecchi no serviço nesse segundo game. Ô, louco, a bola foi buscar ali a Luísa, mas não voltou, né? Bola dificílima ali, 15-0. Lembrando pra galera que na próxima semana, jornada dupla aqui do programa Play BT, hein? BT50 lá em Araxá, com Evandro Rufino, Renata Dias, Jana Arouca. E circuito beach tênis, terceira etapa na Arena Aveiro. Estarei ao lado da Daíse. Essa bola, olha só, cara. Isabelle Vecchi defendeu uma bola improvável, cara. Eu acho que ela se encheu de areia ali, ó, no rosto. Ó. Ela cumprimentou a Fernanda Firmo e foi lá. Na sua toalhinha ali, como ela tá alojada lá do outro lado da quadra, né? Do lado que jogam nesse momento aí a Isa, a Luísa e a Sofia. Tipo, eu tô chamando a Isa de... a Luísa de Isa toda hora. É minha sobrinha, a minha afilhada é Luísa. E a gente chama ela de Isa, cara. E aí pegou. E a Jana já me deu umas 3 broncas aqui na transmissão. Cara, é Luísa! Tomei a 4ª bronca agora. Mas eu vou acertar, viu, Jana? Fica tranquila que eu vou acertar. Até o final aqui eu começo a chamar de Luísa. Calma, cereja, você não vai falar. Calma, Mostarello. Muito bom, vamos nessa. Bola da Isabelle Vecchi para fora. 30-15. Olha que defesaça! Cimatti matou ponta! A galera gosta, hein? A galera gosta. Olha que bolão. Monster defesa aí da Sofia Cimatti. Depois ela mesma matando ali o ponto. Coisa linda, linda, linda. Tudo igual, 30 iguais. Bola da Luísa pra fora. 40-30. Abre caminho para confirmação de serviço. Bola dentro, bola boa da Isabelle Vecchi. Confirma o serviço, faz 2-0 neste segundo set. É, custou caro aquela confirmação, na verdade a quebra pra cima da Luísa, né, que ela teve vantagem e não conseguiu fechar. Agora é um 2-0 contra saque da Cimatti, não foi quebrada ainda, um momento é outro, mas é importante esse acesso ao segundo set nesse game. O louco, olha só que bolão que a Firmo picou. Firmo, sacanagem, você devolve essa bola, eu paro tudo aqui, hein. A gente derruba a transmissão e vai embora. 15-0. E agora é a vez da Firmo parar um pouquinho ali o jogo, né? Porque ela se encheu de areia ali. Ela deu um peixinho ali, caiu toda torta no chão. E é tempo também para Luiz e para Cimatti ajustarem alguma coisa ali. Estão conversando também. É decisão. Vale título. Vale glória, vale 50 pontos aí no ranking. Pedrada, hein, cara? Que pedrada da Sofia Cimatti. Lindo serviço. Sacando firme mesmo hoje. Saque pra fora. Foi também lá pra 5, ó. O anterior foi perfeito, né? Esse aí acabou isolando. E aí a bola da Cimatti tentou curta ali, mas não passou. 30 iguais. Bom, muda rápido, né? Tava 30-0. Uma subida enorme aí. Agora 30 iguais. Aí se consegue corrigir ali a trajetória do game. 40-30. Abre espaço para confirmação de serviço, Sofia Cimatti. Ponto da Luísa. A Isabelle e a Fernanda ficaram na discussão lá. Quem que vai? Vai você? Vai? Não, não vamos ninguém. Então vamos embora, deixa quieto. Estamos 2-0. Vamos pra cima e tá tudo certinho. Bora pro rápido intervalo, Jana. Vamos nessa? Bora, BT. Seu canal do Beach Tênis. Time! A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Muito bem, de volta. Quarto game do segundo set. Fernanda Firmo e Isabelle Vecchi Perderam aí o primeiro set, estão vencendo o segundo, né, por 2-1. E a Firmo saca agora em 0-15. Beleza, Luísa, 15 iguais. Ótima bola. Ou melhor, 0-30, perdão. É, a Luísa continua sendo importante aí. Porque tá sendo minada, mas tá respondendo. É uma boa vantagem que elas têm agora em 0-30. Diante de saque da Firmo, que não foi quebrada na partida, Salomão. Linda bola da Vecchi. Linda bola. Boa bola, Luísa, bola dentro, bola boa na linha. É, foi extremamente inteligente, agora ela usou esse fator vento contra para jogar dois lobbies fundos, né? E aí teve o espaço na paralela e bela leitura da atleta aí, Luísa Moraes. E a bola da Sofia Cimatti não passou. E a Belle Vecchi abre o sorriso ali, dando graças a Deus, né? Porque se passa, é um abraço. Ó. Aleluia, arrepiei. (30 a 40) E aqui, bolão da Belle! É, a Cimatti chegou para fechar o bloco, mas a Fernanda Firmo chegou primeiro ali, conseguiu matar legal ali o ponto para deixar tudo igual. Salva mais um breakpoint. E agora é ponto decisivo do game, Janá. É fogo no parquinho, importantíssimo, hein? Isso aí. Confirmação. Coloca o jogo em 3-1. Caso contrário, vamos para a igualdade. Sofia Cimatti saca na sequência. Tirou legal, ali a Fernanda Firmo, linda bola. Confirma o serviço, 3-1. Neste segundo set, eu acho que é a Luísa que saca, né? Não é a Cimatti, não. Exatamente. Luísa vem para o saque agora. Vem de uma quebra. E veio um pouquinho machucada, né? Esses 40 iguais, mais uma vez, elas tiveram a chance de concluir um game, fazer a quebra, e seria importante para um 2-2. Não aconteceu, tem que recuperar agora, dar aquela pausa, respirar um pouquinho e tentar aproveitar, entre aspas, o lado bom da quadra. Eu vou dizer que é quase um game chave para esse segundo set, hein, Jana? Com certeza. Pressão para a Luísa aí. Tomar quebra agora, o jogo vai a 4-1. Na sequência, Vecchi saca, podendo colocar o jogo em 5-1. Precisa calibrar a mão aí a Luísa Moraes. 15-0. É, e aproveitar mais as vantagens, né? Por vezes elas tiveram à frente do game em 40-15 ou 40-30 e não conseguiram aí sustentar a vantagem e acabaram tomando a revertida dentro do game. Erro de serviço da Luísa. 15 iguais. Deixa eu rever aí, ó. O movimento e a batida na bola, o erro aí da Luísa Moraes. É, 8,80, né? Primeiro pontinho aí, 80, depois para na rede, agora 80 de novo. 30-15. Bom saque da Isa mais uma vez, foi lá para 3. Tentou encurtar a Fernanda, errou ali na dose. Favorável aí para a Luísa, 40-15. Abre espaço para confirmação. Boa bola da Sofia Cimatti. One two combination, encaixadinho, funcionando. Confirma o serviço. 3-2 neste segundo set. A Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Compre agora mesmo os produtos top e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta. Momento importantíssimo aí do jogo, hein? Sacana em 3-2 a Isabelle Vecchi. Busca a confirmação para seguir na vantagem aí, né? De uma quebra. Luísa Moraes e Sofia Cimatti em contrapartida jogam tudo aí nesse game para tentar deixar tudo igual. Tentando fugir do super tie-break, né? Venceram o primeiro set. 0-15. Bola. Elas estão discutindo o ponto ainda, se tocou ou não tocou. Acho que essa bola da Luísa foi pra fora, né? Fica o detalhe, se tocou ou não tocou. Não, não tocar, não tocou. Elas estão perguntando se foi boa ou se foi fora. É. Estão me chamando aqui, vou falar que eu não vou responder, não. Vamos ver de novo, ó. Essa é a imagem que vai tirar a dúvida, Jana. Vamos ver. Bola boa. Bola boa. Bola boa. Olharam pra gente aqui. Elas perguntaram pra Jana aqui, a Jana, ó, bico fechado, não vou falar não. Aí todo mundo olhando pra Jana, fala, Jana, Jana, não. Não vamos falar não, né, Jana? Amigos, amigos, é, negócio à parte. Não podemos, que não vira febre, aí todo mundo pergunta, já pensou? A gente vira um VAR. Nossa. Aqui, né, Jana? Exatamente. Literalmente. Pois é, estão na discussão ali se bola boa ou não, a Luísa tá dando a versão dela. Eu acho legal que essa hora todo mundo pega o celularzinho, a gente vê. Ó, é. Ali o pessoal tá vendo? Pra ver na imagem, ó. Olha a audiência aumentando aí, ó. Bom, olha aí. Bom. É, e aí? Mas tá demorando demais, né? Pra dar esse ponto aí, não? Olha aí, ó. Foi bom ou não foi? Quer ver? O pessoal vai marcar ali, ó. Foi bola boa. Se vocês quiserem avisar que foi bom, eu não vou avisar, não. Brincadeira, não avisem não, pessoal. Deixa os quatro atletas resolverem. É isso aí, ó. Olha lá, já deram o veredito ali fora, né? Agora não sei o que virou lá dentro. Você sabe, Jana, o que elas resolveram? Não sei. Ponto! A bola da Isabelle Vecchi vai embora. Sabe o que elas marcaram lá, né? Tem que avisar aqui, porque senão como é que fica o placar aqui? Exatamente, né? Eu tô contando como se tivesse sido boa. Então é 0,30. Então vamos lá. Tá vendo? Ó, a gente tá de olho. Estamos de olho, estamos de olho. Muito bom, cara. Boa bola da Luísa. Linda bola. Então, na nossa contagem, 0,40, né? Vamos considerar que tá 0,40, porque a bola da Luísa Moraes no primeiro ponto foi bola boa. Mas não sabemos o que elas resolveram lá dentro, não, né? Sabemos. Ficou uma conferência ali. Entraram os advogados das duplas, né, pra resolver. Teve um juiz ali. Bateu o martelo, mas não falou pra quem, ué. Não contaram pra gente. Pediram nossa opinião e não contaram o que aconteceu. Sacanagem. Então, bora. Bola da Firmo. Cimatti pegou a bola que tava fora, mas ainda assim, ó. O ponto tem disputa. Bem demais a Luísa. Belivec, defesa da Luísa, bola boa! Impressionante o ponto! Cimatti pegou a bola fora, hein? E elas deram aquele primeiro ponto fora, porque ó, Cimatti não pega a bolinha pra sacar não, então é 15,40. 15,40. Então vambora, então é isso aí, já matou aí a charada. Na verdade tava 15,30, agora 15,40. Bora! Luísa vai lá em cima, que bolão! Cimatti tirou, vai lá em cima, bota pra baixo, bolão! Que game, hein? Que game! Consegue a quebra aí! A Sofia Cimatti e a Luísa Moraes e deixa tudo igual, 3-A. Nesse segundo set da decisão. É isso. 3-3 e Cimatti não foi quebrada nesse jogo. Se assim seguir a sequência, Salomão, elas retomam a frente do placar aí, que estava em desvantagem. De novo, hein? De novo a Cimatti foi pegar a bola fora ali, ó. A Luísa também não teve a segurança, né, de... cantar lateral é difícil. Acho que a Luísa prefere não opinar. Bola da Cimatti pra fora, né? Bola fora da Cimatti. 0,30, né, já não é isso? Exatamente. E a Cimatti provavelmente vem sacada direita agora. Ou vai seguir na esquerda? Vai seguir pra esquerda. É, na verdade ela não tem muita opção, né? Porque a Luísa é canhota, então por isso que ela tá sacando ali do lado esquerdo da quadra, não por uma variação, mas por uma necessidade tática. Boa bola da Luísa e a bola saiu por pouco, hein? É, a Cimatti agora largou uma linha. Você viu que a fita ela tava de pé, né? Exatamente. Isso é um grande perigo. Só faltava, né, Jana? Se a linha tivesse deitado, era bola boa. Tava de pé, bola fora. Mas importante aí também destacar, vale destacar, né? O bom gancho da Luísa. Contra-lobe ali da Luísa, baixou a bola. A Belli. E aí o gancho da Luísa, ela não estava errando essas bolas, estava acertando todas. Nessa ela errou. É, vai passando o jogo e aí A questão física também vai contando, né? 15h40. Bora bater esses 2.000 aparelhos conectados aqui. Galera, tá online junto com a gente, Salomão. Boa. Bora compartilhar nos grupos aí nossa transmissão. Legal também aquela curtida na transmissão, né? Dá um joinha aí pra gente aí. Essa bola foi pra fora, toma quebra, hein? Toma quebra, Sofia Cimatti, olha aí, ó. Serviço quebrado, elas conseguiram encostar no placar, mas tomam a quebra. 4-3, Fê Firmo e Belle Vecchi. É Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Muito bem, estamos de volta, a Fernanda Firmo no serviço. Sacando em 4-3. Mais um momento especial aí. Neste segundo set, bolão ali da Belle Vecchi, 15-0. É bastante atitude agora da Belle Vecchi, né? Sabe da importância e ganha aquela moral de ter quebrado a Sofia Cimatti, com certeza. E aí nesse ponto, logo no início, ela já dá um passo à frente para tentar surpreender. Foi o que ela fez. Mérito aí da atleta Belle Vecchi. Boa bola da Fernanda Firmo. Agora encarou ali a Sofia Cimatti. 30-0. Erro de serviço da Fernanda. E a bola da Vecchi vai embora, vai pra fora. Que momento, hein, Salomão? 30 iguais. Ponto gigantesco por aí. Muito provável que dê a direção para esse jogo, hein? Uma confirmação da Fernanda. Fica com aquele cheirinho de super tie-break na decisão. Ah, quebra aí, eu vou te falar, hein, Janá? Vai desenhar alguma coisa pra gente. A quebra de serviço, deixa tudo igual. A Luísa saca na sequência, né? Em 4 iguais. E a Fernanda Firmo consegue colocar essa bola entre as duas ali. 40, 30, abre espaço aí para confirmação. Mas foi perfeito agora a Firmo, ela foi no simples, né? Sabe que em momento decisivo com esse e com o vento do jeito que tá, é melhor manter essa bola ali no meio de quadra, e foi o que ela fez. E agora a chance de confirmação de abrir 5-3. E a bola da Vecchi, bolão de cheque na rede, bota pra baixo, confirma o serviço. 5-3. E elas ficam a um game de colocar o jogo no super tie break. Mais um jogo duríssimo na tela do programa Play BT, Fábio Salomão. É BT50, Balneário Camboriú. E estamos na grande final feminina profissional. Passou essa bola, passou, Luísa, não acredita. E a Fernanda Firmo comemora daquele jeito, né? A sorte virou de lado ali. E a Bélia falou, tá 8-1 no placar de fitas. 0-15. É, a Fernanda cobriu legal ali, a Vecchi. Bola tá em jogo, subiu Vecchi, vira legal. Linda bola. 0-30. E aí elas ficam a um pontinho do set point. Erro da Luísa. Para na rede, 0,40, quádruplo set point. Cheirinho de super tie break no ar, Janarouca. É isso, tá forte. Vamos nessa, Fernanda Firmo. É, e a Luísa foi muito bem. Pra cima ali da Isabelle Vecchi. Salva o set point. (15:40). Saque lobby mais uma vez. Firmo manda pra fora. Ai, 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 ai. A Sofia Cimatti montou o bloco. Acho que a Firmo meio que se espantou, né? Aí tentou tirar demais ali. E a bola pra fora. 30-40. Salva mais um set point a Luísa. Luísa vai no gancho, para na rede, toma a quebra de serviço, deixa tudo igual aqui na quadra central. É a decisão desse ITF BT50. Circuito Aloha vai pro super tie breaker na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Fogo no parquinho. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeiki, the best of beach tennis. Calma. Calma, amarelo. Agora tá cereja, ó. Ele fica de pé, ele fica rosinha. Tá engoso. Muito bem, tamo de volta, vamos nessa. Começa o super tie break para decidir aí este circuito Aloha. ITF BT50, 1-0, Luísa Moraes e Sofia Cimatti. Elas que já jogaram Super Tie hoje, viu, Fábio Salomão? É, o Guidutra contou que foi daquele jeito, né? Teve emoção por lá, hein? Na outra semifinal. Erro da Luísa. 1-1. Bola da Isabelle Vecchi, vai pra fora, vibra demais ali a Luísa Moraes, 2-1. Subindo a bolinha aí pra Fernanda Firmo. Cimatti tirou a Vecchi ali praticamente da quadra. Bola tá de volta. Que virada da Isabelle Vecchi. Bem demais. Linda bola. Tudo igual, hein? E pelo jeito vai ser assim até o final, hein? O famoso ponto a ponto. Pancada da Luísa, bola da Fernanda, isola. 3-2, Sofia Cimatti vem para dois serviços em 3-2. Exatamente, Fábio Salomão. Vamos ver o que o pessoal do chat tá falando. Agradecer a todo mundo pela audiência, mais de 2.000 aparelhos conectados aqui. Maria Freitas, vamos time. Josimai Martins, a Karen aqui falando que a Luísa jogando super bem, concordo. Camila Dias, a Emily de Sá, a Joana Maria. E vamos que o jogo tá bom. Boa troca ali da Isabelle Vecchi com a Luísa Moraes. Elas estão tentando agora não só minar a Luísa, mas de uma forma mais ofensiva, mais indo pro ataque para pressionar a atleta aí da nova geração. Boa bola da Luísa. Bola tocou na fita ali, mudou a direção. Pediu desculpas ali a Luísa, né? Fair play por parte dela. Sorry, vibra. Quatro, três. Acabou saindo ali. Cantou bola fora ali a Fernanda e a Isabelle Vecchi. Tudo igual, 4 iguais. É, agora foi uma boa leitura aí da questão do vento, né? Luísa e Cimatti estão do lado ruim da quadra, a favor do vento, então tem que dosar esse lobby, que senão realmente a bola vai sair. Enquanto isso, a Isabelle e a Fê Firmo podem abusar bastante. É. 5-4. Fazem a virada aí. Aproveitam o lado bom, vamos dizer assim, dos 4 pontos, ganham 3. Se colocam à frente na disputa. E agora a Luísa vem na missão aí de confirmar os 2 também, né? Exatamente, na pressão, né? De confirmar mais do que a missão. Pressão total aí pra cima da Luísa, vamos ver. como que ela se comporta, né? Com a bolinha um pouquinho mais pesada agora. Mas agora elas estão do lado bom, né? Que é o lado contra. Então um pouquinho mais de margem para a Luísa e para a Cimatti. Boa bola da Isabelle Vecchi. Linda bola. Mini break na conta. 6-4 aí no placar. Bola saiu, hein? Bola foi pra fora. Confirma um aí a Luísa Moraes. Deixa o jogo em 6-5. Fernanda Firmo tem dois serviços agora em 6-5. Eu acho que ela vai numa certa pressão também, porque ela antecede o saque da Sofia Cimatti, né? Passa por isso na cabeça também. Ela dá uma olhadinha no placar. Peraí, vou sacar em 6-5. Legal, favorável. Posso confirmar os dois. Colocar o jogo em 8-5 como também pode ser um desastre, né? Vamos ver. Pra cima ali da Luísa. Trocas rente a rede ali. Com uma certa velocidade. Bola sobe um pouco. Vecchi coloca em jogo. Fernanda testou um pouquinho aqui na primeira bola da Cimatti. Ela mata. É, e aí a Fernanda Firmo deve ter se arrependido de ter jogado na Cimatti, né? Falou, devia ter trocado lá com a Luísa. Que o jogo tava legal. 6 iguais. É, e você fez exatamente essa leitura e muito assertiva, Salomão, porque só pelo saque que a Fê Firmo deu, totalmente tirando o peso e flutuando a bola, a gente vê que realmente ela tá num momento de pressão. Apesar de, tipo, que ela estava na vantagem, agora é um 6-6, mas foi um saque realmente que mostra muita coisa pra gente. Agora é 6-6, bora que o jogo tá bom, hein? Bolão da Isabelle Vecchi, vai lá em cima, senta o braço, bota pra baixo, confirma esse serviço aí da Fernanda Firmo. Deixa o jogo em 7-6. Dois serviços aí pra Cimatti agora em 6-7. Luísa já chega ali com a Cimatti. Marca ali a jogada. Posicionadas aí a Belli e também a Fê Firmo. Bom gancho da Cimatti, tirando da Belli. Sete iguais. Beleza, Luísa. Linda bola. Vira, vira. No Super Tie. 7-6. Ou melhor, 8-7. Vai sacar em 7-8 agora aí a Isabelle Vecchi. E elas ficam a um pontinho do match point, hein? Será que vem match point agora? Ou vem a igualdade? Luísa coloca em jogo. Acelerou ali. A Belli Vecchi, a Cimatti mandou pra fora. 8 iguais. Agora ele vem, Fábio Salomão. É a única certeza que temos. É que ele vem. Resta saber pra quem que vai ser o tão sonhado. Ou o tão temido. Vamos ver. Isa deixou curtinha, bom gancho, acelerou. duas, a bola volta, Fernanda Firmo, coisa linda! Duas defesaças para cima da Luísa Moraes. E agora, ele veio. Ah, ele veio! Ah, é o tão sonhado, ou o tão temido. Match point na quadra central, ponto do Circuito Aloha ITF BT50 no feminino. Subindo a bolinha para Luísa. Acima da Isabelle Vecchi. Coloca em jogo. Cimatti. Isa acelera um pouquinho mais, deixou curtinha. Fernanda Firmo foi buscar. Luísa, que balão! Tem personalidade. Sacou na pressão do match point. Colocou em jogo, não foi pro lobby não. Trocou bolas rentes à rede, depois matou o ponto, cara, na paralela. Tudo igual. E a bola da Cimatti vai para fora. Isabelle Vecchi vibra demais. Match point de novo para elas. O segundo do jogo. Fernanda Firmo, Isabelle Vecchi. 10-9. Para elas o tão sonhado. Para Luísa e para Cimatti o tão temido. A bolinha vai subir, podendo subir pela última vez no torneio. Deixa curta Luísa, Isabelle Vecchi troca com ela, subiu, bola da Luísa pra fora! Fim de papo na quadra central! Fernanda Firmo, Isabelle Vecchi vencem o ITF BT50, Circuito Aloha, em Balneário Camboriú. Vibrão demais, Alonoa. Tá feliz, Alonoa já invadiu a quadra o torneio inteiro e na decisão não seria diferente. Mamãe é campeã. Coisa linda, linda, linda. Parabéns, Isabelle Vecchi. Parabéns, Fernanda Firmo. Demais. Que vitória, hein? No super tie break com vira-vira, saíram atrás, né, no jogo, perderam o primeiro set, depois tiveram a calma, a tranquilidade de jogar um segundo set, com muita sabedoria conseguiram vencer aí o segundo set. E aí, meu amigo, super tie break, o jogo ficou tenso, né, 8 iguais, depois 9 iguais, e aí nós tivemos o 10-9, o segundo match point, elas conseguiram vencer aí o jogo. Demais, demais! Parabéns também para Luísa Moraes, também para Sofia Cimatti. Fizeram uma ótima campanha no torneio, né? Chegando à grande decisão, segundo super tie do dia para elas, né? Venceram também na semifinal a Laurinha e a Isadora Truz, também no super tie break. E agora na decisão não deu para elas. Vitória, título, triunfo. 50 pontos aí na conta de Isabelle Vecchi e também de Fernanda Firmo. Vibração demais, demais aí. Rainan, daqui a pouco eu vou chamar a Jana, que ela vai conversar com as campeãs. Coloca na tela a QR Code da Nox aí pra gente, porque a Nox tem aquela super promoção, né? Até 50% off aí nas raquetes. QR Code que vai te levar pra lá pra você se consagrar, sua chance de ter uma Nox, hein? Corre lá, que eu tenho certeza que você vai curtir demais vários e vários modelos da Nox, que patrocina. E o número 1 do mundo, Nico Gianotti. Bora lá, vamos nessa. Jana Noca tá prontinha para bater um papo com as super campeãs aí, Fernanda Firmo e também Isabelle Vecchi. Com você, Jana Noca! Isso aí, Fábio Salomão, estou com elas, elas estão comigo e temos então as campeãs do ITF BT50 aqui de Balneário Camboriú, Fê Firmo, Isabelle Vecchi, mais uma vez mostrando aí toda a sua energia, sua garra, resiliência e mais do que isso, muito muita tática, muita técnica e estratégia e levaram aí esse campeonato de uma forma muito constante, né? E agressiva também. Belle Vecchi é atacante, afinal. E aí, emoção, apesar de ser mais um título para a dupla, sempre é o título, né? Sempre é uma emoção diferente. É, como eu falei ontem, né? Eu acho que o nível aumentou muito, então ganhar um BT50 hoje vale... Tá um pouco mais difícil, então... Vale mais do que valia antigamente, pelo menos para mim, né? É, eu sei o esforço que é para mim poder continuar em competição, como é difícil. Fico sempre nessa, ai, será que sim, será que não? Então, é muito gratificante a gente ter resultado, pelo menos de vez em quando, senão a gente desanima também, né? E é isso aí, botamos tudo que tínhamos nesse jogo, começamos meio mal, comecei meio ruim na tática ali. Depois eu pensei, ah, vamos começar a bater e vamos. E deu boa. É isso, será que sim, será que sim, será que sim, viu, Belle Vecchi? E você, Fê, tá visivelmente emocionada. O que representa esse título aí na sua carreira? Ah, é muito importante, principalmente ao lado da Belle, porque eu sei da dificuldade dela, a gente vem conversando, ela estava meio desanimada, não sabia se parava ou se não. Então foi um desafio grande a gente jogar esse torneio juntas e eu queria muito ganhar para ela não parar. Porque é uma desgraça, mas ela sabe que ela joga bem, mas não consegue treinar, então acaba que eu acabo treinando mais para tentar, né, igualar o que ela não consegue, porque eu sei da dificuldade, não é porque ela não quer, mas é porque ela não consegue. E eu estou muito feliz também por essa final, né, pela Cimatti ter vindo, a Moraes também está jogando bem e por a gente ter se sobressaído e ter tido coragem, eu acho que a palavra foi coragem. Belle entrou também em umas bolas, foi muito bom. Obrigada aí por toda a torcida, foi muito legal jogar aqui, estou muito feliz, ó. É isso aí, parabéns, Fê Firmo, muito bacana seu depoimento aí, a gente sabe da emoção, da sua luta, da sua entrega para esse esporte, jogando em alto nível. Noah, você que veio nas quartas, veio na semi, veio na final e eu falei que se a mamãe tivesse na entrevista na final é porque ela tinha sido campeã. O que você quer falar para a mamãe agora? Mas não vai pedir o milho que você pediu agora, pede, fala outra coisa. É, eu vou pedir pra ir no movie. Mas do jogo, o que você quer falar pra mamãe pra ela ter ganho esse torneio? Parabéns! É, tá dito! Falou pouco, mas falou bonito, viu, Fábio Solomão? Então é isso. Ah, o Noah quer dizer tchau pra alguém, como é que é? Tchau. Tchau, Laura. Laura, tu fala pra câmera. Tchau, Laura. Ah, é isso aí, então. Obrigado pela torcida, galera. Parabéns, então. 12-10. Jogo tranquilo, né, Fábio Solomão? Tranquilo, nem dá emoção, né? Sem emoção. É isso aí. Com emoção é mais legal, né? É, mais legal. É, o post fica muito mais bonito. Vamos lá, então, meninas, assinarem a câmera do Play BT. Belle Vecchi, Fê Firmo, Noah Vecchi, ó, Noah já sabe o caminho, Fábio Solomão, ele tá em casa, olha só, e ele vai assinar aí também, as meninas estão emocionadas, mais um título pra Belle Vecchi, pra Fê Firmo, e dessa vez, deu a melhor pra elas também, cabeça de chave número 1, favoritismo confirmado, e daqui a pouquinho, final masculina, Fábio Solomão. Até daqui a pouco então, o Noah foi o primeiro, foi correndo ali na tela, deixa aqui que eu vou assinar agora, mãe. E aí ele já gravou o nome dele lá, encheu a tela, né? Quase que não sobrou espaço ali, ó, pra Isabelle Vecchi. Mas sim, arrumaram um espaço aí pra colocarem, assinarem o nome. Agora como campeãs aqui deste ITF BT50, parabéns meninas! O fino do beach tênis aqui na quadra central, baita final. E a gente gosta mais quando vai pro super tie break, né? Não tem essa não, a gente vai torcer pra... É, a gente quer super tie, a gente quer emoção. Elas que se virem lá dentro. Brilhante a vitória, brilhante torneio aí do feminino. E a gente fecha aqui essa transmissão. Tá aí, título, glória, grana. Claro, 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 nas mãos aí. 50 pontinhos também, né? No ranking aí pra Belle Vecchi também, pra Fernanda Firmo. A gente fecha essa transmissão e na sequência tem a decisão no masculino. Cara... Não faz nada, você não precisa sair, você fica paradinho, quietinho. A gente vai fechar essa transmissão e automaticamente você já vai ser levado lá para a transmissão da final. Final do masculino, Alvinho, Felipe Pofo encaram aí Matheus Belo, Felipe Locke. O bicho vai pegar na decisão do masculino, é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!